Oi meninas e meninos, tudo bom com vocês? Espero que sim. Então, gente, hoje eu vou começar mais um vídeo muito legal. Primeiramente, você vai deixar o like, se inscreve aqui embaixo no canal, ativa o sininho pra você não perder nenhum vídeo meu. Que eu tô fazendo hoje essa tatuagem com a minha melhor amiga, então vamos lá, vamos nessa. Vamos começar aqui já um... Oi amiga, boa... Oi amiga, boa noite. Gente, é porque já é noite aqui, né? Então, tipo, são 7h09. Então a gente vai ver se ela vai responder. Vamos lá, vamos ver se ela vai responder. A gente vai fazer uma tatuagem que eu vou, tipo assim, gente, vocês vão ver conforme nisso. Sim. Ah, você sabia que eu fiquei com a Evelyn? É assim, gente, porque eu tenho duas BFF na escola. E daí, tipo, elas são muito minha amiga. Eu tô saindo uma, mas a outra não sabe, tá? Então, gente, ó, eu tô indo. É muito, mas muito, tipo... Eu acho que eu vou mandar foto só depois. Nossa! Sim. Mas isso não é do caso, né? Vamos. Isso não é do caso, né? Isso não é do caso, né? Gente, ó. Eu falei porque, tipo, só pra dar um sustinho, né? Gente, vamos ver essa daqui. Vamos ver aqui. Vamos ver umas casas aqui no Zé. Vamos pesquisar imagens aqui. Tipo, imagens. Não. Que nossa. O áudio eu não vou escutar. Ai, agora. O que eu invento? Tipo, nada a ver isso, tá? Mas vamos ver. Não quero botar. É muito. Tem que ser uma perna. Tipo. Isso aqui, ó. Isso aqui é. Ai, eu quero fazer. Vamos ver se vai dar certas coisas. Porque no caso que eu tentei, eu vou fazer esse tipo. Essa
Bentou, bentou. Ai, meu Deus. Muito feio, gente. Olha isso aqui. Foi tipo mais... Não entendi justamente fazer aqui. Empurro. Aqui, eu vou pôr aqui, gente, ó. Vamos ver. Meu celular. Não. Tipo assim. Vamos ver. Apaguei o áudio porque eu não... Né? Vamos ver. Depois a gente vai doar. Vai doar mesmo. Enquanto isso, aí responde, a gente vai picoar. Gente, essa pra eu deixar marcadinho, só que eu não consegui, sabe? Então vamos lá, vamos ver aqui. Aqui, ó. É, menina, toiada. Agora a gente vai. Como é que tu encontrou? Vamos deixar responder, que eu só quero botar aí, ó. Toiada, sabe? Vamos ver agora. Vamos ver o que vai mandar. Vamos ver. Nossa. Essa moto que tá no concerto tem documento? Vem aqui, porque tu não vem aqui. Ó, gente, foi isso aqui, ó. Sabe o que eu vou fazer? Mandar essa fotinho. Mandar essa fotinho aqui. Essa fotinho aqui. Essa fotinho. Ai, meu Deus. Vou fazer bom. Não tem que filmar. Filmar, gente.
seguir. Gente, segue ela no Instagram, tá? Porque ela foi toreada, tipo, conversa. Gente, eu tentei fazer o máximo. Se não gostaram, né, da toreagem, mas, tipo, tentei fazer o máximo. Comentem aí embaixo o que vocês mais querem, tá? Agora eu vou terminar esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado muito. Beijão de coração. Até o próximo vídeo. E siga ela no Instagram, tá bom? Ela me segue, eu sigo ela. Então pode ir lá no meu Instagram, monique.passos, que é risquinho. 940 que vocês vão ver aí e vocês seguem ela, tá bom? Então, tchau, tchau. Beijo. Amo vocês demais, de montão.